comecei a luta desde 9 anos de idade. Hoje eu tenho 50 anos de idade. 75, 70, 78. Isso aqui tinha muitas florestas ainda, muitas florestas, a água estava tão bom. O rio não tem mais peixe agora. Esses bichos que vivem nos canavial, quando põe fogo, muitos bichos que morrem dentro do canavial. Quer dizer que é a mesma coisa como índio. Quer dizer que isso ele não vê, para ele não interessa nada. Ele quer só pegar o produto da cana e levar lá para fora. Ele quer saber o que é dele, porque ele não está ali, ele não está vendo. Mas quem está vendo somos nós. Nós que estamos vendo e olhando por todos esses acontecimentos. Os índios têm toda sua luta, todo ano e toda vida. E essa luta nunca vai parar. Não é só aqui no Gurarucá, não é só na Taquara, não é só no Jarará. 3.327.000 hectares é dos Kaiowá e Guarani antes anterior. Tanto dinheiro e a fortuna que eles não tiraram já das terras, e ainda quer que dá indenização para eles. Ó, primeiro foi madeira. Já para mostrar esse IP aí quanto é que vale. Uma madeira desse daí. Milhões de madeira, milhões e milhões. Aí depois vem gados. Quantos milhões de gados já não foi vendido? Aí depois vem a soja. Soja e milhos. E esse quantos milhões já não produziu? Quanto mais tem, ele quer mais. Parece a mesma coisa dar uma comida para um cachorro, quanto mais dá para ele, come mais. E ele não sabe só uma comida para ele comer, tudo que dá para ele, come. Então é dessa forma esse país, esse mundo que acontece. Claro, cada um quer, mas tem que pensar. Uma mensagem lá do Shell lá para os Europa, o comprador deles, desde que começou a comprar, faz um fundo lá e manda esse fundo para cá, paga as indenizações dessas terras e deixa para nós.